Fala, rapaziada! Fala, galera! Renato na área, beleza? Renato na área. Rapaziada,
Se rapaziada, vou deixar o vídeo por aqui. É nóis. Pera aí. Que bagulho tá ficando empolgante, né? Já. Rapaziada, até o próximo vídeo. Vamos lá no jardim. Vamos ali no jardim primeiro. Vamos ali no Jardim Botânico primeiro. Ah, moleque. Será? Vamos ali rapidinho. Ah, vamos. Só esperar os caras virem. Esse é rapaziada, até o próximo vídeo.